this loss and wonder. We hope that we could catch the silent thief. We held each other strong. É óbvio que os jovens não podem acreditar nos políticos hoje desta velha atitude. Com a postura casta, com o discurso do politiquês e não do português, com a linguagem que os jovens não entendem, com prioridades que não são as prioridades que não. E é por isso que eu entendo que a JSD tem um grande desafio, uma grande missão, uma grande responsabilidade. Presidente da Mesa do Congresso, agradeço-lhe as suas palavras. We stood as this love wandered.